presidente do Secov RS. Moceiro, hoje está recebendo aqui mais do que uma placa, mais do que um troféu, um reconhecimento por ter sido um grande destaque na construção dessa sede inovadora, arrojada, moderna, contemporânea. Faltam palavras para definir a dimensão dessa e também a função dela, que vai ser um templo de qualificação profissional, não é isso? É, de fato, é um passo à frente do comércio de serviços e turismo do Rio Grande do Sul. Porque a ideia é de que essa sede cristalize as ideias e a ação dos empresários dos setores do Rio Grande do Sul. Em realidade, ela é mais do que isso, é um símbolo daquilo que representa os setores dentro da economia do Rio Grande do Sul. Dizendo que aqui vai ser um templo de transformações de talentos, de profissionais, de oportunidades e fazer com que a economia se torne cada vez mais moderna e atualizada, né? Não, sobre isso não temos dúvida nenhuma. Tanto é que a sede foi projetada e colocada num lugar adiante daquilo que se costuma fazer dentro da cidade. Ela foi colocada para onde a cidade está indo. Era a cidade. Exatamente. Então, no momento em que ela foi colocada adiante... Construiu um novo momento. Exatamente. Já houve quem dissesse, parece que foi um chefe índio, Cherokee, que disse que para onde o povo vai, é lá adiante que temos que construir a nossa casa, porque eles vão nos abraçar quando lá chegarem. Então, não tenho dúvida quanto a isso. Essa sede vai ser o centro de uma nova irradiação de inteligência e ação. Então, por tudo isso, eu acho que nós temos de nos congratular. E os discursos que tivemos hoje na cerimônia foram emblemáticos nesse sentido. Deixa um legado que entra para a história da FEComércio por décadas. A emoção disso? A emoção é aquela emoção de quem planta uma árvore. E quem vem junto com o troféu aqui, né? Pois é junto daquilo, porque a escritura desse terreno fui eu que assinei, por deferência do Sabadini. E vejo que tudo está andando conforme planejado lá atrás. Parabéns, você. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade e bom trabalho para ti.